correnteza dá certeza de um futuro melhor. Salve, salve, navegadores do sétimo ano. Professor Cristiano, mais uma vez aqui, junto com vocês, para darmos continuidade aos nossos estudos no capítulo 1, Grandes Navegações. Na semana passada, tivemos aquela semana incrível, com uma série de aulas ao vivo ali. Em uma dessas aulas ao vivo, eu iniciei o processo de correção das atividades que estão finalizando aí este capítulo 1. Não deu tempo de nós terminarmos, de nós concluirmos essas correções. Então, vamos fazer isso aqui agora, nessa aula gravada. E nos pareceu ali que a correção, quando temos um número grande de exercício, é mais interessante. Exercícios, né? Vamos, professor, vamos utilizar o plural de maneira correta. Quando nós estamos utilizando aí um grande número de exercícios, a correção gravada me parece mais interessante, porque você pode pausar o vídeo, né, conferir ali com a sua resposta, e caso seja necessário fazer alguma alteração, você pode fazê-lo, então, com mais tranquilidade. Vamos, então, para a correção? Olha só, eu vou retomar aqui alguns exercícios que nós já vimos em algumas turmas. Por quê? Em algumas turmas, nós fomos um pouco mais adiante, em outras, um pouco menos. Então, precisamos padronizar aí nessa nossa aula gravada, e aí você vai ter à sua disposição também todos os exercícios, caso você tenha perdido alguma coisa neste meio tempo. Vamos lá, então? Olha só, a questão que aparece aí para vocês, número 1, tem um texto para vocês interpretarem. Ele está ali na página 18. O texto abaixo é um relato do cronista português Fernão Lopes, de Castanheda, sobre a partida do vice-rei Francisco de Almeida em uma expedição que saía de Belém, em Lisboa, para a Índia, em 1505. Vamos ler o texto, então? Olha só. E nesse tempo, se perdeu a nau de Perudaia. E com o tempo bom, o governador se partiu de Belém a 25 de março de 1505. El rei foi para o mar vê-lo partir e esteve lá até ver a frota que se desamarrou. Com grandes gritos e estrondos de toda a sua artilharia e da torre de Belém. E indo esta frota pelo rio abaixo, mandando os pilotos do leme que governassem a bom bordo e este bordo, como se costuma fazer quando saem de algum rio, embaraçavam-se os marinheiros por não serem ainda acostumados àquelas palavras, principalmente das caravelas de João Homem. E quando havia de governar a bom bordo, que é a mão direita, governavam a este bordo, que é a mão esquerda. O que vendo João Homem, disse ao piloto que falasse aos marinheiros por palavras que eles sabiam. E quando quisesse que governassem este bordo, lhe dissesse alhos. E quando, a bom bordo, cebolas. E a cada banda, mandou pendurar uma recha dessas coisas. E como o piloto falou por aqueles vocábulos, se não embaraçaram mais os marinheiros e governaram direito. Então, olha só, nós temos aí um grande dilema, um grande problema. O navio está partindo e o comandante pede para que virem a bom bordo, virem a este bordo, e os pilotos ali não sabem para onde é para virar. Então, o que ele faz? Ele pega e amarra ali alho de um lado do navio, cebola do outro lado do navio, e agora ele começa a gritar, alho! Então, o piloto vira para o lado correto. Cebola! O navegador vira para o lado correto. Eles começam agora a conseguir se entender. Mas por que isso acontece? Isso mostra para nós que alguns destes marinheiros não tinham tanta experiência como muitas vezes nós pensamos, que todos eram extremamente bem preparados. Claro que não. Existiam excelentes navegadores, óbvio, mas muitos também daqueles que se aventuravam no Oceano Atlântico não estavam bem preparados assim. E muitas vezes aprendiam aquilo que era necessário na prática. Vamos para as questões, então? Olha só. Número 1. Muitos relatos apresentam os portugueses como heróis com grandes conhecimentos sobre navegação. O texto acima mostra outra percepção. Justifique a sua resposta. Então, é o que eu acabei de dizer. O texto mostra para nós que nem todos aqueles que participavam, nem todos os marinheiros eram tão bem preparados assim para participar deste evento. E muitas vezes aprendiam na prática aquilo que era necessário. Resposta sugestiva. O texto, diferente de outros,
apresenta as dificuldades dos marinheiros em reconhecer comandos simples, comuns a muitos navegadores, como bom bordo e estribordo, revelando que muitos não tinham grandes conhecimentos, sobre navegação. Número 2. O trecho acima relata uma das dificuldades encontradas pelos marinheiros da caravela de João Homem. Qual seria essa dificuldade e como ela foi solucionada? Bom, a dificuldade específica apresentada neste texto se relaciona com alguns termos que são muito utilizados dentro do universo da navegação. No caso, bombordo e estribordo. Estes marinheiros não tinham conhecimento deste vocábulo. E como ele solucionou este problema? Amarrando então ali o alho e a cebola em cada lado do navio, e sempre que era necessário fazer uma virada ali, né? Virar o navio, manobrar para um lado, para o outro, ele gritava então, alho, cebola, resposta sugestiva. A dificuldade estava na compreensão dos comandos, bom bordo e estribordo. A questão foi solucionada pela substituição dessas palavras, desconhecida pelos marinheiros, por alhos e cebolas. Esses produtos foram amarrados à esquerda e à direita, respectivamente, dos navios, facilitando que os novos comandos fossem seguidos pelos marujos. Seguindo então ali, página 20, observe com atenção a imagem abaixo. Ela representa uma janela da Igreja do Convento de Cristo, da cidade portuguesa de Tomar. Essa obra foi projetada em 1501 por Diogo de Arruda, a pedido do rei Dom Manuel. Número 1. Na parte superior da janela foi esculpido um brasão da coroa portuguesa, o que pode indicar a presença desse símbolo monárquico em uma igreja católica. Então você repara que nós temos uma igreja católica aqui, nós temos a janela de uma igreja. É claro, na aula ainda conversamos sobre as mudanças na concepção de beleza e no gosto daquilo que é belo. Para nós hoje essa janela é um tanto quanto, vou utilizar o termo que alguns utilizaram dentro da sala de aula, um tanto quanto assustadora, não é verdade? Mas, na época, esse era um padrão de arte, um padrão de beleza. E aqui mostra para nós que no topo dessa janela nós temos um símbolo aí da monarquia. Que relação isso mostra para nós? Que conclusões nós podemos tirar? Bem, isso mostra que o rei tinha um estreito relacionamento com a igreja. Lembra que eu disse para vocês? A Península Ibérica continua sendo um importante berço da Igreja Católica. Aquele processo de revolução e contra-revolução que atingiu boa parte da Europa com as reformas protestantes, Martinho Lutero, João Calvino, isso não chega na Península Itálica. Na Península Itálica, a Igreja Católica continua sendo muito forte. É por isso que essa vertente do cristianismo vai ser trazido para as colônias de Portugal e Espanha. Então, mostra para nós o que é essa imagem? Um certo relacionamento, uma aproximação entre a monarquia e a Igreja Católica. Resposta sugestiva: a presença do brasão da monarquia portuguesa em uma igreja pode indicar aliança entre o governo lusitano e o papado. Alguém me perguntou, professor, o que é um governo? O que é o governo lusitano e o que é o papado? Lembrando, o governo lusitano, o termo luso ou lusitano, refere-se aos portugueses. Sempre que você se deparar com esta expressão, lembre-se que nós estamos falando de coisas relacionadas aos portugueses. Luso, lusitano. Então, o governo português e o papado. O papado aqui refere-se ao papa, ao governo, né, comandado pelo papa. A instituição, a igreja, então a igreja católica, esse governo do Papa. Papado, governo lusitano. Durante séculos, o reino de Portugal foi um grande aliado da igreja católica, defendendo e expandindo a fé cristã por todos os seus territórios. E mais do que a fé cristã, a fé católica, porque o protestantismo não era aceito nessas colônias. Continuando. A janela produzida por Diogo de Arruda foi decorada com amarras de navio, mastros, coberto por corais, âncoras, algas e outros elementos náuticos. O que esses enfeites representam? Galera, muito fácil essa questão, não é verdade? Esses enfeites, esses ornamentos, eles representam o quê? As grandes navegações, esse processo das grandes navegações que nós estamos estudando. Então, era uma forma de fazer lembrar, de se mostrar todo este processo, essa aventura, esse desafio que os portugueses estão vivendo neste momento. Resposta sugestiva aí para você? Olha só,
Os enfeites da janela apresentam temas marítimos que fazem referência à era das grandes navegações. Seguindo na questão número 3, essa obra pode ser considerada uma forma de propaganda do reinado de Dom Manuel I? Justifique a sua resposta. Mas é claro que sim. Ele está fazendo e mostrando a importância. Olha só, nós estamos nos dedicando, nós estamos nos esforçando para descobrir novas terras. E quem está à frente de todo este processo? Sou eu, o rei de Portugal. Então é claro que isso aí é também uma forma de propaganda política, fazendo com que o rei associe a sua imagem a estas grandes navegações que trouxeram muitas riquezas para o reino de Portugal. Resposta sugestiva? Sim, com a presença de elementos náuticos, está associada à era dos descobrimentos. Podemos imaginar que foram esculpidos para celebrar as façanhas marítimas de Portugal e, consequentemente, dos seus monarcas. Página 21, temos aí um texto e, na sequência, mais duas questões. A base da tese de que o Brasil já era conhecido muito tempo antes de 1500 gira em torno dos relatos de navegadores como Duarte Pacheco, que em seu manuscrito Esmeraldo de Cito Orbis trata de viagens feitas pelos portugueses ainda no século XV pela costa africana e também no Brasil. O rei português Dom Manuel I considerou tão importantes as informações náuticas, geográficas e econômicas contidas no documento que jamais permitiu que estas fossem tornadas públicas. Muito bem, galera, esse texto aqui, ele faz referência exatamente àquela questão. O Brasil foi descoberto por acaso em 22 de abril de 1500? Essa é a hipótese oficial apresentada para nós pelo governo português. Os portugueses oficialmente descobriram o Brasil por acaso. Pedro Álvares Cabral estava ali em uma expedição rumo às Índias e aí no meio do caminho ele teve alguns problemas e acabou vindo parar na costa brasileira. Mas estes textos, entre eles, esse que nós acabamos de ler ali, esses textos que estão citados, mostram para nós que os portugueses já conheciam, sim, a costa brasileira antes de 1500. Mas você deve se lembrar que existia uma verdadeira corrida para garantir a posse desses territórios. Então, as informações que eram encontradas, as novas descobertas, eram mantidas sempre em segredo para não beneficiar a outra monarquia, o outro reino, que é o seu concorrente. Nesse caso, você deve se lembrar que no século XVI, Espanha e Portugal estão aí em uma grande corrida para ver quem chega primeiro às Índias, quem vai comercializar melhor, e enfim, também agora, com a descoberta de um novo continente, quem vai conseguir explorar este novo território. Bom, vamos lá para a questão? Então, por isso que o rei esconde muita coisa, escondeu muitas dessas informações. Oficialmente, os portugueses chegaram aqui no Brasil em 22 de abril de 1500. Explique como o relato de Duarte Pacheco pode alterar a versão tradicional do descobrimento do Brasil. Como eu acabei de dizer, então este documento mostra para nós que provavelmente os portugueses já conheciam, já sabiam da existência de terras aqui nessa região. Resposta sugestiva. O navegador Duarte Pacheco narra uma viagem de reconhecimento de terras no que seria atualmente o Brasil. Deixa eu mudar aqui esse... No que seria atualmente o Brasil, organizada pelo rei Dom Manuel em 1498. Este fato reforça a teoria de pesquisadores de que o Estado português já tinha conhecimento das terras brasileiras antes da chegada de Cabral, contrariando a versão tradicional de que Cabral teria descoberto o Brasil. Então, podemos marcar, sim, a chegada de Pedro Álvares Cabral como oficialmente o primeiro português. Mas, provavelmente, outros navegadores estiveram por aqui antes do Cabral. Número 2. Quais seriam os interesses da coroa portuguesa em esconder as informações no relato de Duarte Pacheco, na época das grandes navegações? Bom, essa alternativa, essa questão, eu já comentei com vocês também, não é mesmo? Existia uma grande disputa ali, uma grande preocupação em fazer com que as terras fossem conquistadas, fossem ocupadas. Então, muitas dessas informações, muitas vezes, eram mantidas em sigilo. Resposta sugestiva. Ser a única nação a ter acesso a essas informações tornava Portugal um país privilegiado, permitindo o pioneirismo lusitano
nas Lusitano, olha mais uma vez o termo Lusitano, nas grandes navegações. Segue aí, gente, página 22, temos um poema. Vamos ler esse poema. Leia junto comigo. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Gente, começamos aqui, é tocante esse início de poesia, hein? Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Já parou para pensar quanta gente teve que chorar para fazer com que os mares se tornassem salgados? Claro, gente, isso é uma metáfora, não é ao pé da letra. O poeta está usando uma metáfora. Por que será que essas pessoas estão chorando? Vamos continuar o poema ali. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar para que fosses nosso, ó mar. Que tristeza, hein? Mães que choram a perda dos seus filhos, filhos que choram a perda dos seus pais, noivas que não casam porque os noivos não voltam, entregam a sua vida. É, galera, de fato, muitas pessoas morreram, sim, neste processo. Muitos navios naufragaram, muitas vidas foram ceifadas pelo mar tenebroso, o Oceano Atlântico. Então, esse processo, ele foi longo e foi bastante pesado. Por isso, Fernando Pessoa escreveu este poema. Segue adiante. Valeu a pena? Essa é uma frase célebre. Destaca isso aí, marca no seu caderno. Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. E aí, os esforços que você faz no dia a dia da sua vida valem a pena? Se esforçar para estudar, se esforçar para conseguir, sei lá, alcançar um grande objetivo, vale a pena? E o Fernando Pessoa diz, tudo vale a pena se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bojador, tem que passar além da dor. Lembra o cabo bojador, aquele cabo que contorna ali a África? Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu. Olha só, o mar traz os perigos, o mar traz o abismo, mas ele espelha o céu, ele traz as suas riquezas, as suas belezas. Esse poema é maravilhoso. Vamos lá então para a questão. Esse poema é de autoria de Fernando Pessoa, 1888 a 1935, considerado um dos maiores poetas de Portugal, assim como Luís de Camões. Ainda que Pessoa e Camões tenham vivido em épocas diferentes, ambos escreveram poemas sobre a história dos portugueses. Vamos lá. Esse poema, opa, aqui eu acabei de ler já essa parte. Questão número 1. Escreva um breve texto comparando o poema com o conteúdo estudado neste capítulo. Bom, podemos fazer essa comparação mostrando ali as dificuldades, os desafios que foram enfrentados pelos portugueses no processo de conquista ali, principalmente do Oceano Atlântico, e posteriormente a descoberta de novas terras. Seguindo ali, então, ambos tratam das grandes navegações, período em que os europeus e, de forma pioneira, os portugueses, lançaram-se ao oceano buscando desbravá-lo. O poema aborda também as dificuldades enfrentadas pelos portugueses nesse processo, aspecto destacado também ao longo deste capítulo. Número 2. Por meio desse poema, o autor expressa o que pensa sobre a participação portuguesa nas navegações. Que opinião é essa? Explique com suas palavras. E aí, qual é a opinião do autor? Valeu a pena tudo isso? Tudo vale a pena se a alma não é pequena. Ah! Segundo o autor, apesar do sofrimento provocado pela ida de pessoas queridas ao mar, as viagens marítimas valeram a pena, já que trouxeram conquistas para o reino português. Fechando aí a página 22. Seguindo, número 3. O Cabo Bojador é uma pequena península da costa oeste da África. Na época das expansões marítimas, era uma região em que muitos naufrágios aconteciam. Baseando-se nessas informações, explica o seguinte trecho. Quem quer passar além do bojador tem que passar além da dor. Então, se você quer descobrir novos ambientes, se você quer encontrar uma rota comercial para a China, você tem que vencer o medo, você tem que ir além de onde os outros foram. E só assim você vai ser um vencedor, um campeão e encontrar, alcançar o seu objetivo. Vamos lá? Olha só. Ainda que seja uma região perigosa para a navegação, os portugueses deveriam atravessar o Cabo Bojador para seguir em direção às Índias. Dessa forma, caso quisessem chegar ao Oriente,
era necessário enfrentar as dificuldades e problemas que as viagens proporcionavam. Exatamente, para alcançar a Índia, precisava vencer os desafios, precisava vencer o medo e somente assim alcançar o objetivo que era chegar às Índias. Lembre-se, o grande objetivo das grandes navegações é chegar às Índias, certo? Encontrar a América foi um bônus no meio do caminho, mas o grande objetivo era chegar às Índias, para estabelecer ali contatos comerciais, lembra? 4. Fernando Pessoa afirma que, apesar do perigo e do abismo, o mar espelha o céu. Qual a importância do céu para as viagens dos descobrimentos? Galera, gigantesca. Lembra que muitos instrumentos que eram utilizados para localização o faziam a partir das estrelas, a partir dos astros. Então, o quadrante, por exemplo, o quadrante ele se firmava a partir da estrela polar. Então, as estrelas elas permitiam essa orientação. O astrolábio também era um outro instrumento que utilizava o céu e as estrelas para conseguir orientar os navegadores. Olha só, os navegadores da Era dos Descobrimentos utilizavam os astros celestes para se orientarem em alto mar. Para isso, mediam sua altura acima da linha do horizonte com instrumentos como o astrolábio, o quadrante e a balestilha. Beleza? Seguindo, questão aí de número 5. Vamos lá. Explique por que o principal objetivo das explorações marítimas portuguesas era encontrar uma rota para o Oriente em meados do século XV. Pessoal, você precisa lembrar que o Oriente fornecia uma série de produtos que eram muito desejados na Europa. E exatamente por isso, eram caros e tinham um excelente comércio. Então, fazer negócios com a China, com a Índia, com essa região conhecida como Índias, era uma forma de você alcançar riqueza. E lembrando que quem dominou este comércio durante muito tempo foram as cidades da Península Itálica. Mas qual, por onde elas faziam esse comércio? Pelo mar Mediterrâneo. Lembram? Elas iam até Constantinopla e ali compravam estes produtos. Esses produtos que haviam chegado em Constantinopla, principalmente através daquela rota da seda. Lembra que você estudou o ano passado? Agora, os portugueses estão buscando entrar também neste comércio. Lembrando que, em 1453, com a queda da cidade de Constantinopla, tudo ficou mais difícil. Esses produtos estavam tendo dificuldade para chegar à Europa. Os portugueses veem aí, então, uma possibilidade de encontrar uma nova rota pelo Oceano Atlântico, alcançando diretamente as Índias, comprando esses produtos mais baratos e vendendo na Europa. E, de fato, deu certo. Portugal se transformou em uma grande nação durante este período das grandes navegações. Resposta sugestiva para vocês. Opa! Deixa eu pegar aqui. Aí. No final da Idade Média, quase todas as rotas de produtos orientais eram controladas por mercadores árabes, que iam buscá-las em caravanas terrestres, como eu disse para vocês, rotas terrestres até Constantinopla. E depois vendiam para comerciantes das cidades italianas. Essa extensa cadeia comercial encarecia as mercadorias do Oriente, revendidas pelos mercadores europeus. Além disso, os territórios por onde passavam essas rotas comerciais foram devastados por batalhas no século XV, quando os turcos otomanos guerreavam para conquistar o Império Bizantino. Esse panorama prejudicou a ligação comercial entre Europa e Oriente, reduzindo a oferta de produtos e multiplicando por 10 os preços dos artigos das Índias. Diante disso, os portugueses direcionaram esforços em busca de uma nova rota marítima para adquirir os produtos do Oriente e vendê-los na Europa, obtendo lucros vultuosos. Eu sei, você já deve estar pensando, professor, é muita coisa, meu Deus, não vai caber. Dá um jeitinho aí. Tenta entender o contexto, de repente, escrever com as suas palavras, beleza? Ó, rotas comerciais, terrestres, então, os navegadores italianos que traziam esses produtos para a Europa, aí você tem guerras ali no meio do caminho, os portugueses estão buscando uma nova rota para conseguir alcançar as Índias. Questão de número 6. Em finais do século XV, Cristóvão Colombo apresentou um audacioso plano aos reis espanhóis. Chegar às Índias a partir da navegação rumo ao Ocidente, pelo Oceano Atlântico. O plano foi concretizado em 1492. Qual foi a principal consequência da realização do plano de Colombo? Galera, então,
nós vamos percebendo aí que mesmo com o fracasso no seu objetivo, o Cristóvão Colombo, ele é considerado, já puxei aqui, né? Ele é considerado, então, o primeiro europeu a chegar oficialmente na América. Então, o plano do Colombo era navegar para o oeste, circulando o planeta, dando a volta ao planeta, e chegando até as Índias. Mas como o seu objetivo foi ir para o oeste, indo para o oeste, ele acabou alcançando, então, a América. Olha só a resposta sugestiva. Mesmo fracassando esse objetivo, porque ele não conseguiu atingir as Índias por essa rota, Colombo é tradicionalmente considerado responsável pelo encontro do europeu com o continente americano, o que provocou profundas transformações sociais, econômicas e culturais no velho continente. E a América se abriu aí como um local extremamente precioso e que foi explorado durante muito tempo, sendo ali estabelecidas diversas colônias, tanto por parte dos espanhóis, quanto por parte dos portugueses que estabeleceram aqui o Brasil. Seguindo em frente, vamos agora para a nossa sessão extra, reta final aí da nossa aula. Em 1415, o rei português, Dom João I, lidera um bem-sucedido ataque à cidade de Ceuta. Olha aí, lembra o nosso quiz da aula de ontem? Você fez ali. Então, quando começa o processo das expansões? Tomada da cidade de Ceuta. Agora você não vai esquecer mais. No norte da África. Qual a importância da conquista desta cidade para Portugal? Bom, essa cidade era uma cidade comercial. E quando os portugueses conseguiram conquistá-la, perceberam como esse lance de comércio marítimo era extremamente lucrativo. É um marco inicial, então, deste processo. E a partir dali, os portugueses continuaram, então, esse processo de comércio marítimo e de grandes navegações, explorando novas rotas e novas possibilidades. Questão número 2. Ainda que interessados em traçar um caminho para as Índias, os espanhóis só tiveram condições de se lançar aos mares no final do século XV, o que explica o atraso da Espanha em relação a Portugal na era dos descobrimentos. Meus queridos, você precisa se lembrar o contexto da unificação espanhola. Lembra? A Guerra da Reconquista, que nós estudamos lá no princípio das nossas aulas remotas. Os espanhóis estão lutando para expulsar os árabes, os islâmicos, do seu território. Exatamente por conta disso, não podem se lançar ali nas grandes navegações. Ao passo que os portugueses já tinham esse processo mais avançado e, por isso, acabam saindo na frente. Beleza? Então, o que você vai colocar aí? Por quê? Qual a razão do atraso? Os espanhóis estavam, então, lutando contra os árabes islâmicos, tentando expulsá-los do seu território. Questão de número 3. Relacione corretamente, então, a primeira coluna com a coluna de baixo ali. A primeira nós temos números. Números não, temos letras A, B, C e D. E depois nós temos números romanos. 1, 2, 3 e 4. Então vamos ver lá. Olha só. Amando da França navegou pelo rio São Lourenço e explorou o interior da América do Norte. Amando da França. Qual daqueles camaradas ali? Jacques Cartier. E aí, acertou? Fácil essa, né? Nome francês ali, facinho, facinho. Letra B. Escreveu o livro Novos Mundos, para explicar que a América não eram as Índias, mas sim um continente desconhecido pelos europeus. E então, quem foi este navegador que se deu conta de que a América era um novo continente, e não uma parte das Índias, como inicialmente pensou Cristóvão Colombo? Quem foi esse camarada? Américo Vespúcio. Então, a letra B vai ficar com o número 4. C. A serviço da coroa inglesa, realizou viagens no Nordeste da América do Norte, atual Estados Unidos e Canadá. Esse aí foi o Giovanni Caboto, que não era inglês, mas estava ali a serviço da coroa inglesa. Letra D. Navegante português que completou o périplo africano e chegou às Índias em 1498. Nosso querido Vasco da Gama, o primeiro português a atingir, então, finalmente, ali a costa da Índia, que era o grande objetivo das grandes navegações. Você reparou quanto tempo demorou? Desde 1415, com a tomada de Ceuta, até 1498, um longo período aí, pouco a pouco, essa conquista do Oceano Atlântico. Questão de número 4. Quais eram as vantagens do uso da caravela na era dos descobrimentos? Em que tipo de expedição essa embarcação foi usada com frequência? Você pode dar uma olhada ali na sua apostila, naquela página que fala sobre as caravelas, sobre as naus,
sobre as galés, e você vai ver que as caravelas eram navios que tinham uma dimensão um pouco menor, isso permitia também, era fácil de manobrar, permitia que ela conseguisse também entrar em águas não tão profundas, o que era bom, diversos fatores, para fazer manobra, para escapar, de repente, de alguma perseguição, e além disso, a caravela consegue navegar contra o vento, lembra com aqueles movimentos que nós vimos ali dos veleiros, né? Ele vai para lá, vem para cá, vai cortando ali, então a caravela consegue navegar contra o vento. Então todos esses fatores fazem com que ela seja um barco especial. Que tipo de expedição essa embarcação foi usada? Nas grandes navegações. Seguindo, vamos lá. Questão de número 5, vamos marcar verdadeiro ou falso? Vem comigo, olha só. Primeiro, a bússola e o astrolábio foram importantes instrumentos tecnológicos inventados pelos portugueses em Sagres e utilizados nas grandes navegações. Galera, temos um pequeno erro aqui nessa alternativa. De fato, ela foi muito utilizada ali pela Escola de Sagres, né, nas grandes navegações. A Escola de Sagres, nós vimos na aula de ontem, foi um movimento importante dentro de Portugal, porque ela trabalhava, sim, com a criação e o desenvolvimento de muitas tecnologias necessárias para as grandes navegações. Agora, a bússola e o astrolábio não são criações, não são invenções portuguesas, são invenções árabes que são adaptadas e utilizadas neste processo. Número 2, o escorbuto, vimos também na aula de ontem. Doença frequente entre marinheiros e que provoca a morte por sangramento e apodrecimento das gengivas era causado pela falta de vitamina C. Verdadeira. Então, a primeira é falsa, a segunda, verdadeira. 3. Os tripulantes das embarcações enfrentavam diversas dificuldades nas viagens, como escassez de comida, péssimas condições de higiene e possibilidade de naufrágio. Verdadeira. Você se lembra ali na aula de semana passada, quando eu expliquei como era o papel higiênico dos marinheiros. Número 4. Apesar do desenvolvimento de vários tipos de velas e mastros, as caravelas ainda mantinham o uso de remos antigos. Não. Quem utilizava os remos eram as galés. As caravelas não utilizavam os remos. Número 6. Por que as cartas de navegação eram itens valiosíssimos na época das expansões marítimas? Estas cartas traziam informações importantes para que os navegadores pudessem conhecer os principais pontos dos locais onde eles estavam chegando. Muitos desses locais haviam sido pouco visitados até então. Não eram locais muito conhecidos. Então era importante você se orientar por essas anotações que nós tínhamos ali nas cartas marítimas, nas cartas navais. E elas traziam informações como a direção dominante do vento, correntes marítimas, coisas que poderiam auxiliar neste processo. Questão de número 7. Entre os tripulantes dos navios que se aventuravam pelo mar tenebroso, era comum a presença de padres. Essa presença estava relacionada aos interesses da Igreja Católica com a expansão marítima. Assinale a alternativa que expressa de maneira correta esse interesse. Então vamos ver ali. Letra A. Aumentar as riquezas do clero por meio do comércio de especiarias. Não era esse o maior objetivo da Igreja. Embora fosse também, mas não era o maior objetivo. B. Difundir a fé católica pelo mundo, convertendo e conquistando novos fiéis para a Igreja Católica. Muito bom. Converter, espalhar a fé, show de bola. Escrever livros com imagens e mapas sobre a descoberta? Não era esse o maior interesse da Igreja. Fortalecer a fé dos padres? Também não. Abalados pelo avanço das igrejas protestantes? De forma alguma. Aumentar o poder da Igreja Católica superando aquele exercido pela monarquia portuguesa? Não. Por quê? A Igreja Católica e a monarquia portuguesa viviam aí um casamento bastante feliz. Né? Um casamento que trouxe muitos frutos ali. Existia uma certa harmonia entre a monarquia e a Igreja Católica na Península Ibérica. Ficou para a gente, então, a letra B como resposta. Para finalizar, sobre a chegada da frota de Pedro Álvares Cabral em 22 de abril de 1500, ao que conhecemos hoje como Brasil, assinale a alternativa correta. Há apenas uma versão sobre o fato? Não, né? Não. Após várias pesquisas, historiadores chegaram à conclusão definitiva de que os espanhóis já sabiam da existência do que conhecemos como Brasil, permitindo que os portugueses fizessem a descoberta oficial em troca de terras.
Não temos nada desse jeito aí. Diversas versões buscam explicar a chegada dos portugueses até aqui ao Brasil. Nossa, foi muito rápido, né? Vamos mais devagar. Diversas versões buscam explicar a chegada dos portugueses às terras que hoje conhecemos como Brasil. Todas apoiadas em documentos e relatos produzidos pelos indígenas. Não, absurdo. Letra D. Não há ainda uma única opinião sobre a chegada dos portugueses ao Brasil. A existência de diversas teorias sobre o fato revela a complexidade do trabalho do historiador no estudo do passado. Gente, perfeita. Letra D. Nós não temos apenas uma única opinião. Nós temos uma diversidade. E isso mostra para nós que o trabalho do historiador não é tão simples. Nós precisamos nos debruçar sobre fontes, sobre documentos. E à medida que esses documentos vão sendo encontrados, nós podemos, então, produzir versões sobre aquilo que, de fato, aconteceu. Os portugueses chegaram por acaso? Não. No primeiro momento, era isso que foi revelado por Portugal. Durante muito tempo, era isso que era ensinado dentro das escolas. Mas com documentos mais recentes, cada vez mais ganha força a ideia de que, provavelmente, os portugueses já conheciam a existência da costa brasileira. E a expedição de Pedro Álvares Cabral tinha como grande objetivo passar pelo território brasileiro e só então seguir para as Índias. Legal? Meus queridos, dessa forma nós vamos chegando ao final deste capítulo, encerrando com a correção aqui da nossa sessão extra. Eu te espero na próxima aula. Grande beijo no seu coração e até lá. Tchau! Novos mares, horizontes, aonde quer chegar? O que quiser, tudo alcança, basta acreditar. Novos tempos de mudança, com o pé no chão, mergulhando nos estudos, acha a solução. O amanhã não é um mistério pra quem leva a sério. Siga a correnteza, dá certeza de um futuro melhor.